conhecer e apreciar de perto os modelos incríveis da Volkswagen? Aqui na Pampeiro estamos seguindo todas as medidas de segurança e distanciamento. O ambiente, superfícies e os carros do nosso showroom são seguidamente higienizados. O uso da máscara é obrigatório e a nossa equipe está treinada para receber você, nosso cliente, da melhor forma possível. Que tal dar uma passadinha na Pampeiro e conhecer o seu novo Volkswagen? E claro, se você preferir, pode também acessar nossos canais digitais para adquirir o seu Volkswagen. Tudo sem precisar sair de casa, direto do conforto do seu lar. Acesse nosso site, redes sociais ou WhatsApp. Pampeiro, atendimento completo para você. Juntos, somos 5 estrelas. Temporada de descontos Eni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Eni e aproveite. Somente uma empresa completa como a Manutec pode oferecer a segurança para você, sua família e seu patrimônio. Os mais completos sistemas de segurança com alta tecnologia em equipamentos e profissionais atualizados fazem da Manutec uma empresa completa, aliando qualidade ao menor custo em produtos e serviços na indústria da segurança. Manutec, mais do que segurança, tranquilidade para a sua empresa e sua família. Confiança em Imóveis tem nome. Sal Souza Imóveis. Excelência nos serviços de compra, venda e locação. Atendimento personalizado com rapidez, segurança e tecnologia de ponta. Sal Souza Imóveis. Solução correta em imóveis. Avato. Há 25 anos, simplificando o dia a dia das pessoas e negócios através da conectividade e serviços de tecnologia. Atuamos com escritórios nas principais regiões do Rio Grande do Sul, possuindo viabilidade em todo o estado. Trabalhamos para moldar o futuro tecnológico e buscamos diariamente inovar e criar valor para nossos clientes, antecipando suas necessidades e expectativas. Garanta segurança e dinamismo ao seu negócio. Conte com quem é especialista em conectividade e soluções de TI. Conheça melhor a Avato sem sair de casa. Visite nosso site avato.com.br ou entre em contato através do 0800-644-0692. Levamos os melhores resultados até você. Temporada de descontos Eni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Eni e aproveite. Boa noite, Santa Maria. Boa noite para você que nos acompanha aí pelo Facebook, a página do Facebook da Pampeiro, ou também no canal do YouTube da Pampeiro. Para você que está em casa, está no celular ou está assistindo pela TV, seja muito bem-vindo, porque essa live foi muito esperada por todos aqui de Santa Maria e de fora da cidade também. Lembrando para você, hoje essa live, gente, promete, hein? Tem muito rock and roll aqui, para você se deliciar aí na sua casa, com a sua família. Eu tenho certeza que você vai curtir demais a banda que eu já vou apresentar para vocês. Antes, eu quero dizer que essa live tem o patrocínio da Fundação Eni, Eni Calçados e também da Manutec Segurança. O apoio de Saúl Souza Imóveis, Avato, Marcenaria Rig Parcianello, Tio Creative e Osório Design Digital. Eu já vou dizer para vocês. Vamos lá então, com vocês, a banda Roxane de Santa Maria. Oh,
want you ugly, I want you dizzy. I want you everything as long as it's free. I want your love, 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 love. I want your love. I want you dramatic, touchy, hey, hey. I want you ready, study, kissing the sand. I want your love, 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 love. I want your love. Horror, I want to design. Cause you're a criminal as long as you're mine. I want your love, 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 love. I want your love. I want to psycho you further still. Want to remind my window, baby, you sick. I want your love. Poker face, pop, pop, poker face, pop, pop, poker face, pop, pop, poker face.
A nossa live. Que legal, Daiane, parabéns, hein? Maravilha, que legal, que bacana a gente tá com vocês hoje aqui, esse clima de rock and roll. E não é só os 60 anos da Pampeiro, porque eu sei que a banda de vocês esse ano tá completando 10 anos. Me fala um pouquinho mais. Verdade. Aí desses 10 anos, essa banda que já se reinventou, já passou por vários artistas aqui, hoje ela está dessa maneira, e eu quero que tu me conte esses 10 anos. Qual foi o momento mais legal desse tempo aí? Hoje ela finalmente está completa, temos teclado, temos baixo, guitarra, porque começamos humildes, começamos bateria, violão e voz, bem humildezinho, né? Até acho que éramos bem ousados, porque tocávamos coisas bem complicadas, com poucos recursos, e agora finalmente estamos aí completos, olha que bonitos, realmente estamos completando... 10 anos, né? Estamos aí desde 2010. Eu acho que o nosso ponto alto foi o Natal na Sacada, o ano passado, quando a gente fez o especial do Queen. Quem esteve lá pôde assistir e a gente estava muito emocionado, foi muito legal. Que legal, e a gente vai poder curtir muito essa noite maravilhosa, talvez até às 9 da noite a gente vai ter muito rock and roll com a banda de vocês. Isso aí. É, muito legal. Olha só, continuando então a nossa live aqui da Pampeiro 60 anos, da concessionária Volkswagen aqui em Santa Maria. Gente, é só o começo, tá? Tem muita coisa que vai rolar e muita música legal, muito rock and roll para você poder curtir aí na sua casa. Mas deixa eu falar para vocês da Casa Maria. Talvez você já ouviu falar, talvez sim, talvez não, mas é o seguinte, a Casa Maria é uma ONG de amparo assistencial, né, que ajuda pessoas em tratamento oncológico. Talvez você já tenha ajudado. Mas quem ainda não ajudou, bom, é o seguinte, eles estão precisando do seu apoio, tá certo? Do dia 13 de julho, agora a partir de segunda-feira, até o dia 20, você pode deixar sua doação aqui mesmo na Pampeiro, que fica na rua Serafim Valandro, tá? Você pode deixar a sua doação de alimentos, por exemplo, né? Ou pode ligar pelo telefone 98128-3134. Eu vou repetir para você o telefone, 98128-3134, para você pedir mais informações, tá? E se quiser ajudar realizando doações em dinheiro, também pode fazer o seu depósito na agência da Caixa Econômica Federal, agência 1595, operação 003,
conta 1733, dígito 0. Gente, se você puder ajudar, ajude mesmo, porque essa ONG precisa muito do teu apoio, ainda mais nesse momento tão delicado que a gente está vivendo, né? Daqui a pouquinho a gente vai vir com mais rock. Antes eu quero dizer que essa live tem, então, o patrocínio da Eni Calçados, Fundação Eni e Manutec Segurança, o apoio de Saul Souza Imóveis, Avato, Marcenaria Rig e Parcianello, Tio Creative e Osório Design Digital. Olha, vai rolar muita coisa bacana. Eu sei que tem som aqui do Queen. Gente, tem som do Maroon 5, tem muita coisa bacana que a gente vai curtir. Antes disso, eu quero mostrar para vocês, para criar toda essa expectativa aí, eu quero mostrar para vocês o novo, o lançamento da Volkswagen, o carro Nivus. Gente, mostra para a galera que está curtindo aí a nossa live. Vamos mostrar aí o Nivus, um carro sensacional que está chegando no mercado aí. Já teve muita venda aqui em Santa Maria, eu tenho certeza que você vai se apaixonar por esse carrão aí, certo? Nivus, lançamento da Volkswagen, aqui da Pampeiro de Santa Maria, concessionária Volkswagen. Bom, chega de papo, a gente vai ter muita coisa para falar e com vocês, Roxane! A small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, Puerto Rican, South Detroit. He took the midnight train going anywhere. We'll be right back.
Don't Stop Believing, do Journey, uma das nossas músicas mais queridas do nosso repertório. Espero que vocês tenham gostado também. E peço que vocês abram um espaço aí na sala de vocês, vai colocando pro ladinho, porque a gente traz muita música divertida para você curtir com a gente. Prepara. Breaking my back just to know your name. 17 track and I've had it. In my back just to know your name. But heaven ain't close in a place like this. Anything goes, but don't blink you my lips. I said that heaven ain't close in a place like this. I said that heaven ain't close in a place like this. Sentiu a energia aí de casa? Comenta aqui o que você tá achando, canta as músicas com a gente. Quero ver você cantando junto, porque depois eu vou comentar e vou mandar um beijinho para cada um de vocês que comentou, tá bem? Quero ver. Ah, sim. Um clássico. Vamos lá, meu bem. Sweat. I gotta be cool.
gotta be cool. Aí em casa, relax, vem comigo. Quer rir? I get on my tracks. Take a back seat, hitchhike. And take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing I love. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. Ooh, crazy little thing called love. Crazy little thing called love. Ooh, crazy little thing called love. Yeah, crazy little thing called love. Woo! Queen. Olha só, que legal, hein? Que legal. Você que tá curtindo aí em casa aí, comenta com a gente, participa, participa muito aí. Você pode, inclusive, dizer qual música a pessoa quer ouvir ou não? Pode, mas depois a gente vai fazer uma coisa bem legal, né? Porque no final, gente, tem um grande clássico do rock and roll, tá? A gente vai fazer uma brincadeira aqui. Eu quero conversar agora um pouquinho com a Daiane e saber um pouquinho mais, assim, Daiane. Esse momento que a gente vive tão delicado dessa pandemia... Como é que vocês estão, né, se organizando? Porque tem aquela coisa também de chegar um momento, né? Quando será que a gente vai poder se apresentar em público e tudo mais? Como é que vocês estão lidando com isso? É tudo muito novo, né, pessoal? Todos nós estamos enfrentando dificuldades nos nossos trabalhos, todos nós estamos nos adaptando, inventando maneiras novas de seguir em frente. Nós estamos aqui nos apresentando com uma live. As primeiras foram difíceis, é difícil não ter público, mas eu sei que vocês estão comentando daí, e depois eu vou comentar com vocês para a gente sentir essa troca que não temos ao vivo, não é verdade? Então, acho que é um momento da gente aprender que mudança faz parte da vida, né, gente? Então, vamos aceitar que as coisas vão seguir mudando, então é o que eu acho que é o que tem para a gente, né? Aceitar a mudança, não dá para ficar estagnado. E vocês têm feito ensaios? Como é que funciona a questão de ensaio também, todos esses cuidados? Como é que funciona a questão do ensaio, assim, Daiane? Sim, nós continuamos ensaiando até... logo que começou, paramos tudo, porque as datas todas pararam, então ficamos um tempo parado. Mas no momento que foram solicitadas as lives, a gente precisou até aprender algumas coisas. Eu estava brincando com os guris, não sei mais cantar, porque tanto tempo sem cantar, a gente, onde é que está? Não sei mais onde é que está tudo, as notas, onde é que estão as notas. Né? Então, foi um momento de adaptação. Mas, sim, estamos seguindo todos os protocolos. A gente ensaia de máscara, o álcool gel está sempre por ali, no bolso, alguma coisa assim. Né? Então, lidando com o que temos, né? Seguimos em frente. É, e falando nisso, em questão de cuidados, é bom o pessoal de casa saber também que nós estamos também tomando todos os cuidados, como, por exemplo, vocês podem ver. Eu e a Daiane estamos aqui a cerca de 2 metros distantes, né? Também para... cumprir com as exigências, né, dos órgãos de saúde, com as autoridades, enfim, né, todo o pessoal que está trabalhando aqui na produção também, todos estão com máscara, utilizando toda a higiene necessária para que tudo ocorra bem e que ninguém precise passar, né, por essa doença aí tão complicada que está atingindo muito, né, a gente. Mas mais uma pergunta antes de vocês tocarem um rock and roll aí, qual é a música mais pedida antes da pandemia, nos shows de vocês, qual é a mais pedida? A música mais pedida, me ajuda, hein? Tem isso ou não? Ou qual duas, ou três? Qual é a música que mais pedem pra gente? Pois é, Don't Stop Believing, porque ela faz parte do nosso repertório, o pessoal já sabe, então eles já pedem. Mas já tocamos, né? Já tocamos. Sim. Né? Qual é a mais pedida, gente? Bon Jovi, bem lembrado. Bon Jovi, que daqui a pouquinho a gente vai tocar também. Isso, mas ela está guardadinha para um momento especial. Mas sim, o Bon Jovi. Para quem é fã de Bon Jovi. E é um momento de interação, então vocês em casa preparem-se, preparem o coração. Preparem o coração para o Bon Jovi, para cantar junto. Que legal, maravilha. Bom, então chega de papo, gente. Chega de papo, porque a gente vai curtir a Roxane. Mas antes, quero que o pessoal prepare aqui na produção para mostrar o carro agora um pouco melhor. A gente tem como mostrar aí? O Nivus? Pode ser? Então mostra pra gente aí.
Eu vou vir para cá para não atrapalhar. Opa, legal, agora sim. Mostrando o Nivus. Gente, o Nivus é o lançamento da Volkswagen. Olha só que carrão. Se você ainda não conhece, vale a pena. Vem até aqui, a concessionária Pampeiro, que fica na Serafim Valando, e você não vai se arrepender. Olha só que carrão, até eu fiquei com vontade de comprar. Gente, ó, vamos de música? Chega de papo, vamos de música, mais rock and roll aqui com a Roxane de Santa Maria. A Aerosmith. Muito obrigada a quem está assistindo e a partir de agora vamos fazer uma homenagem para uma cantora querida dessa música mundial, Amy Winehouse. Curte com a gente. Thank you.
House, uma compositora incrível. Gente, nossa próxima canção, aproveitando esse clima que a gente está assim, otimista, é uma música muito bonita, do The Police. With every step you take.
conhecer e apreciar de perto os modelos incríveis da Volkswagen? Aqui na Pampeiro estamos seguindo todas as medidas de segurança e distanciamento. O ambiente, superfícies e os carros do nosso showroom são seguidamente higienizados. O uso da máscara é obrigatório e a nossa equipe está treinada para receber você, nosso cliente, da melhor forma possível. Que tal dar uma passadinha na Pampeiro e conhecer o seu novo Volkswagen? E claro, se você preferir, pode também acessar nossos canais digitais para adquirir o seu Volkswagen. Tudo sem precisar sair de casa, direto do conforto do celular. Acesse nosso site, redes sociais ou WhatsApp. Pampeiro, atendimento completo para você. Juntos, somos 5 estrelas. Temporada de descontos Zeni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Zeni e aproveite. Somente uma empresa completa como a Manutec pode oferecer a segurança para você, sua família e seu patrimônio. Os mais completos sistemas de segurança com alta tecnologia em equipamentos e profissionais atualizados fazem da Manutec uma empresa completa, aliando qualidade ao menor custo em produtos e serviços à indústria da segurança. Manutec, mais do que segurança, tranquilidade para a sua empresa e sua família. Confiança em imóveis tem nome, Sal Souza Imóveis. Excelência nos serviços de compra, venda e locação. Atendimento personalizado com rapidez, segurança e tecnologia de ponta. Sal Souza Imóveis, solução correta em imóveis. Avato. Há 25 anos, simplificando o dia a dia das pessoas e negócios através da conectividade e serviços de tecnologia. Atuamos com escritórios nas principais regiões do Rio Grande do Sul, possuindo viabilidade em todo o estado. Trabalhamos para moldar o futuro tecnológico e buscamos diariamente inovar e criar valor para nossos clientes, antecipando suas necessidades e expectativas. Garanta segurança e dinamismo ao seu negócio. Conte com quem é especialista em conectividade e soluções de TI. Conheça melhor a Avato sem sair de casa. Visite nosso site avato.com.br ou entre em contato através do 0800-644-0692. Levamos os melhores resultados até você. Temporada de descontos Zeni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Zeni e aproveite. Conhecer e apreciar de perto os modelos incríveis da Volkswagen? Aqui na Pampeiro estamos seguindo todas as medidas de segurança e distanciamento. O ambiente, superfícies e os carros do nosso showroom são seguidamente higienizados. O uso da máscara é obrigatório e a nossa equipe está treinada para receber você, nosso cliente, da melhor forma possível. Que tal dar uma passadinha na Pampeiro e conhecer o seu novo Volkswagen? E claro, se você preferir, pode também acessar nossos canais digitais para adquirir o seu Volkswagen. Tudo sem precisar sair de casa, direto do conforto do celular. Acesse nosso site, redes sociais ou WhatsApp. Pampeiro, atendimento completo para você. Juntos, somos 5 estrelas.
Temporada de descontos Eni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Eni e aproveite. Somente uma empresa completa como a Manutec pode oferecer a segurança para você, sua família e seu patrimônio. Os mais completos sistemas de segurança com alta tecnologia em equipamentos e profissionais atualizados fazem da Manutec uma empresa completa, aliando qualidade ao menor custo em produtos e serviços à indústria da segurança. Manutec, mais do que segurança, tranquilidade para a sua empresa e sua família. Confiança em Imóveis tem nome: Sal Souza Imóveis. Excelência nos serviços de compra, venda e locação. Atendimento personalizado com rapidez, segurança e tecnologia de ponta. Sal Souza Imóveis. Solução correta em imóveis. Avato. Há 25 anos, simplificando o dia a dia das pessoas e negócios através da conectividade e serviços de tecnologia. Atuamos com escritórios nas principais regiões do Rio Grande do Sul, possuindo viabilidade em todo o estado. Trabalhamos para moldar o futuro tecnológico e buscamos diariamente inovar e criar valor para nossos clientes, antecipando suas necessidades e expectativas. Garanta segurança e dinamismo ao seu negócio. Conte com quem é especialista em conectividade e soluções de TI. Conheça melhor a Avato sem sair de casa. Visite nosso site avato.com.br ou entre em contato através do 0800-644-0692. Levamos os melhores resultados até você. Temporada de descontos Eni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Eni e aproveite. Muito bem, estamos de volta aqui com a live da Pampeiro, 60 anos de história construídos aqui em Santa Maria, na Boca do Monte. E aqui nessa live muito especial, a gente recebe a participação especial da banda Roxane de Santa Maria, tocando muito rock and roll, tem muita coisa para vir aí. Mas deixa eu antes ler um pouquinho dos comentários da galera que está aqui na página do Facebook da Pampeiro, olha só. A Jolie Possebon, só música boa. A Carla Delfim está por aqui também. Graziele Osório, show demais. Marlene Fátima, show. Seu Eduardo Biak também está ligadinho, né, seu Eduardo? Legal, o show está curtindo também. A Pauline Fraga, só sucesso essa banda, viu? Que legal, hein? A galera mesmo fazendo comentário e participando aqui. A Tânia Lozecan, vozeirão, maravilhosa, Daiane. Muito legal. Leonardo Rossi aqui também, abraço de Porto Alegre, olha só, muito top o show. Elisane e também o Odair. Legal, gente, isso aí, vai compartilhando a live da Pampeiro, vai comentando com a gente aí, tá? E tem muita galera que eu tava lendo aqui, Daiane, tem muita saudade de reviver aquele tempo de barzinho, de curtir a música boa, de curtir o show de vocês, sabe? Tem muita gente assim, ah, me deu saudade. Aí teve uma vez que uma amiga ali brindou com a outra, mas comentou, né? Colocou um brindezinho aqui e tal, sabe? Essas coisas, né? É o momento que a gente vive, mas é tão legal quando a gente enxerga isso. E para vocês deve ser tão bacana, né? De ter esse carinho do público, é ou não é? Saber que a gente é significativo, né? Que faz diferença e faz falta. É. Isso é muito legal. Foi uma descoberta da pandemia, que a gente faz falta. Imagina muito quando bom. Voltar tudo isso, hein? Nossa, e a gente sente muita falta também do público e de shows, enfim. É, o nosso combustível é cantar e tocar, né, gente? Que legal. Então, quando voltar, vai ser muito legal. Para todo mundo, né? Vai, sim. Gente, olha só, a live da Pampeiro, então, apresenta a Roxane e tem o patrocínio da Eni Calçados, Fundação Eni e Manutec Segurança, com apoio de Saúl Souza Imóveis, Avato, Marcenaria Rig Parcianello, Chu Creative e Osório Design Digital.
Olha, você já sabe, né? Nesse momento tão difícil, né, que a gente está passando, essa live é um presente da Pampeiro para você. Então, fique em casa, continue curtindo essa nossa live pela página no Facebook, a página da Pampeiro, e também no canal do YouTube. A gente vai com mais Roxane, sim senhor, vamos mais. E vem aí Van Halen, vem Maroon 5. Gente, espero que tem muito mais por aí, tá? Então, com vocês, Roxane. Vamos lá, pessoal. Quem lembra dessa aqui? Fico emocionado. Can't you see me?
Saudade de tocar essa música, gente. Espero que vocês tenham gostado aí em casa. E agora é pra cantar junto. Nossa próxima música, Maroon 5. So hide and I recognize the fire burning in her eyes, the chills that control my mind. Whisper goodbye, she got on the plane, never to return again, but always in my heart. Oh, this love has taken its toll on me, she said. My best to feed her appetite, keep her coming every night, so hard to keep her satisfied. Dizer que essa não é boa para cantar junto, tenho certeza que vocês curtiram aí. A próxima música é uma lembrança muito boa que a gente preparou para vocês. Quem aqui não gosta do filme Back to the Future, De Volta para o Futuro? Ah, lindeza. Vai, meu bem. The power of love.
Legal, Roxane, aqui na live da Pampeiro, 60 anos de história dessa concessionária da Volkswagen e um grande presentaço para você que está em casa aí, olha só que presentaço, curtindo essa banda maravilhosa de Santa Maria, curtindo a Roxane, esse rock and roll, tem muito mais. Se você já está gostando, está arredando o sofá para curtir o rock and roll, espera aí que tem muito mais, tem Bon Jovi, tem... A última música, a gente vai criar um suspense, né, Daiane? Tem coisa especial por aí. Tem. Ó, o pessoal aqui, ó, ligado na página do Facebook aí da Pampeiro, a Graziele Osório, né, a Daiane tá demais, a Fernanda Brandão tá muito bom, o Ronald Mendes quebra tudo, o Paulo Schelotti, boa noite, parabenizar a Pampeiro, ótima live, abração para todo mundo. Gente, é muito comentário mesmo, assim, o pessoal tá mandando comentário, tá compartilhando, é muito legal isso, né? A gente parece que sente essa vibração da galera aí, né, Daiane? Com certeza. Daiane, eu quero que tu me conte um pouquinho mais, assim, ó. Bom, agora, segunda-feira, se comemora o Dia Mundial do Rock, né? Dia 13 de julho, né? Por um lado, uma pena que não vai poder comemorar esse dia no lugar que vocês mais gostam, que é na frente pro público e tudo mais. Eu te pergunto o seguinte, tem o que comemorar o rock e o que tem a comemorar? Com certeza. Eu acho que eu me surpreendi muito que as nossas lives estão tendo compartilhamentos e comentários, o pessoal ainda envolvido. Então, provou para mim, porque eu pensava assim, o rock morreu? O rock está morrendo? Jamais, jamais. As pessoas são apaixonadas e tem gente pequenininha conhecendo e continuando esse amor, essa paixão pelo rock. Tu sabe que o meu filho tem 1 ano e 5 meses. E ele já tá curtindo Beatles. Ele já tá... Sabe? Porque eu coloco na hora do banho, tem ali, dá para colocar rock para bebê, né? Então sim, tem vários rockzinhos legais ali. E ele já tá curtindo, já tem a camisetinha do Let It Be, Beatles e tal. Já começa por aí, né? Aliás, muita criança começa a ter o gosto desde a infância, né? E aí não para mais. Verdade, né? Verdade. A Sarinha, você vê que eu mostrei para ela essas músicas, o AC/DC,
Versão de Niná. Ah, eu adoro esse disco. Versão de Niná, mostrei tudo isso pra ela, mas ela é mais tranquila, gosta de músicas mais tranquilas. Não puxou a mamãe e papai. Eu acho que talvez esse negócio meio subversivo que o rock tenha, ela pegou a subversão para dizer, meus pais gostam, então eu não gostaria. Então eu não vou gostar, vou ser do contra. Mas é isso, né? O rock também é subversão. Então eu não vou concordar com o que os meus pais dizem. E o rock não morre nunca, né, Daiane? O rock jamais morrerá. Graças a Deus, graças a Deus. E como que a gente vai deixar de amar uma banda tipo Queen? Como que a gente vai deixar de amar o Bon Jovi? Ah, falando em Bon Jovi, que tal se o pessoal fizesse uma votação aqui? Opa, vamos lá. Se eles querem ouvir, vamos pensar, querem ouvir o Bon Jovi? Ou querem ouvir Kiss? Vamos ver o que eles preferem. Gente, vamos lá, comentem aí. Bon Jovi ou Kiss, tá? Vamos fazer uma votação legal. Falando aí. Em bandas bacana. Clássicas aí do rock que jamais morrerão. Como que o Kiss vai morrer? Jamais, gente. Jamais, jamais. São muito icônicos. Legal. Gente, ó, vai compartilhando, comenta com a gente, tá? A live da Pampeiro tá demais mesmo, tá? Santa Maria tá em peso aí, compartilhando, comentando. Então sigam aí nessa, participando junto com a gente, porque a gente recebe esse calor de vocês aí, tá? Pampeiro, 60 anos, Roxane, 10 anos de carreira, é comemorando junto com a gente aqui nesse espaço maravilhoso que a Pampeiro nos cedeu aqui na concessionária da Volkswagen em Santa Maria. Bom, chega de papo, vamos de Roxane com vocês, Daiane. Queen. Bruno. Love, give love, give love, give love, give love.
Sob pressão, sob pressão estamos todos, mas mesmo assim, o amor desafia a gente a olhar para quem está do nosso lado e vê-lo como alguém igual a gente. E letra maravilhosa, cuidem dessa letra aí, gente. Dá uma olhadinha lá para ver que tem uma mensagem muito legal. Ixi, nossa próxima música é linda, linda demais. Eu espero que vocês curtam esse momento com a gente, porque é muito especial essa canção. Vamos relembrar? Super Tramp. When I was young, it seemed that life was so wonderful. A miracle, oh, it was beautiful, magical. And all the birds in the trees, what they'll be singing so happily. Oh, joyfully, oh, playfully, watching me. But then they sent me away to teach me how to be sensible, logical, oh, responsible. Super Tramp, The Logical Song. Essa é outra incrível para a gente pesquisar. Nossa próxima canção, eu peço que vocês dancem comigo. E empurra para o lado e vem dançar comigo. E abre um espaço assim, ó, bem legal para curtir essa com a gente. Quem não lembra de Oingo Boingo? Teacher and
Boingo, boingo. Que legal. Sabe, Daiane, que eu tava lembrando que essa música, ela foi trilha sonora da novela Top Model, né? Da Verdade. Globo. Eu era pequenininho, tinha 7 anos e tal, né? No início dos anos 90 ali, eu tava lembrando, cara, essa música aí, e eu adorava essa música. Né? E ela foi tema principal da novela. E a Oingo Boingo, ela iniciou ali, né? Nos anos 90. Em 1990, eu acho que ela começou Sim. com a carreira dela, né? Eu acho que essa música foi a que estourou e até hoje está na nossa memória, né? Muito legal, muito legal. Acabei lembrando agora aqui. Ó, vamos ler mais um pouquinho aqui de comentário que está chegando na página do Facebook da Pampeiro. A Lili Dalasta, muito show, vocês são demais. A Débora também. Amanda Gil, Nesta Voz, Bon Jovi, Guns, enfim... A Marilice Daronco também escreve aqui em nome da ENI, da Fundação ENI, deixa os parabéns para Pampeiro, parabéns também para Roxane por esse show maravilhoso e a todos os organizadores por essa noite especial. Valeu, Marilice. Pessoal aqui também, o Clóvis Júnior, obrigado, Pampeiro, pelos 60 anos de desenvolvimento para a nossa cidade, também por esse show maravilhoso. A Márcia Gain cantando junto aqui, ó. A Márcia está cantando junto lá na casa dela, viu que legal? Também a Laviolete Finardi, baita live. Cláudia Nunes, Daiane, perfeita. Amada. A Nani Eliana, adolescência relembrada agora, olha Verdade. A Nani. Viu? Débora Beltrame também, mandando um recadinho aqui. Gente, é muito comentário, é muita gente, não dá para ler todos aqui ao vivo, né? Jandiro, Marcelo, valeu. Marcelo gostou da Logical Song, né? Show, sonzeira total aqui. Legal, gente, valeu pela participação. Tem muito mais rock vindo por aí, daqui a pouquinho tem Bon Jovi, depois tem muito mais rock and roll aí com a Roxane, tá? Quero lembrar que a live da Pampeiro comemora, gente, a Pampeiro comemora 60 anos de história aqui em Santa Maria e nada melhor do que um showzaço desse da Roxane que completa 10 anos este ano de 2020 aqui em Santa Maria. E essa live tem o patrocínio de ENI Calçados, Fundação ENI e Manutec Segurança. O apoio de Saúl Souza Imóveis, Avato, Marcenaria Rig Parcianello, Tio Creative e Osório Design. Bom, gente, eu quero pedir para vocês, mais uma vez, que vocês ajudem quem realmente precisa. O papo é o seguinte, hoje a gente está pedindo o teu apoio para Casa Maria. Né? Como você sabe, é uma ONG né, aqui de Santa Maria de amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico, tá? E eles estão precisando mesmo do teu apoio. Então, como é que faz para ajudar a ONG Casa Maria? Até o dia 20 de julho, você pode deixar aqui na Pampeiro a sua doação de alimentos, tá ok? Pampeiro, você sabe, fica aqui na Serafim Valando, tá? Ou entre em contato pelo telefone, anota aí, 981-28-3134, tá? De novo, 981-28-3134 para pedir mais informações, tá? E se quiser também doar, fazendo doação de dinheiro, também pode fazer um depósito na Caixa Federal, né? Agência 1595, operação 003 e a conta é 1733, dígito 0, tá bem? Vamos com mais música, mais rock and roll, enquanto eu vou lendo aqui também algumas mensagens que chegam na página da Pampeiro no Facebook, mas vem aí o cara, né? Um Bon Jovi. Vamos lá, Roxane! Agora chegou o momento de cantar junto, vamos lá! We'll be right back.
Bon Jovi só, não pode, não. Vem mais um. Shout to the heart, hey, you're too late. Darling, you give love a bad name. Já curtiu. E tá cantando até agora. Enquanto a gente fala, o pessoal tá cantando. Verdade. Ainda. Muito legal. Não, ó, é bom, gente... é que ficam dias lembrando. Vai sair, vai fazer outra coisa e sair lembrando, relembrando. Sim, e fica, ó, aquela música chiclete fica na cabeça, né? Com tem certeza. Músicas boas que ficam e a gente adora, né? Agora tem músicas que... Tem vezes que a gente acorda e fica com aquela música chata. Mas no caso dessa música, não. Não. Muita gente deve estar cantando até agora aí, Bon Jovi, né? Foi um dos momentos mais esperados por aqui. Gente, vamos ler um pouquinho dos comentários aqui. A Cladizaro, parabéns pela banda maravilhosa, pelos 60 anos da Pampeiro. O Vitor Santos, parabéns, Pampeiro, pela iniciativa. Roger Wagner, parabéns, Roxane, baita show. Ó, o Jorge aqui também, mandando um recado, show de bola. Ricardo também, a Márcia comentando, Bon Jovi, colocou coraçõezinhos ali e tudo mais, né? O Michael, estou ligado, showzão. A Kika também adorou Bon Jovi, Leonardo Willa batendo palminhas aqui, a Luciene Kraus Penhar e também a Márcia Gain, Bon Jovi, colocou aqui. Pelo jeito ela está dançando aí, estava dançando na sala aqui, colocou uma mulher dançando aqui no emoticon.
E o Michael também, baita som. Gente, continua compartilhando também na tua rede social aí. A gente está na página do Facebook da Pampeiro e também no canal do YouTube, tá? Continua aí mandando mensagens, porque a gente tem ainda mais um tempo, mais ou menos uns 20 minutos aí, né, que a gente vai ficar por aqui. Então, te liga porque tem mais coisas por aí. O que, que vem mais aí, Daiane? Agora vamos pegar umas coisas mais recentes. Vamos tocar um Bruno Mars. Maravilha, ah, maravilha. E antes de a gente tocar o Bruno Mars, deixa eu falar para vocês, e sempre lembrando que a live da Pampeiro está com o patrocínio de muitas empresas aqui. Olha só, Eni Calçados, Fundação Eni, Manutec Segurança. Segurança para a sua empresa, sua casa e também a sua família. A gente agradece os apoiadores. Ó, valeu, Saúl Souza Imóveis. Imóvel agora tem nome. Avato Inteligência em Conectividade ITI, a Marcenaria Rig Parcianello, Esquadrias, Portas e Móveis Planejados, a Tio Creative, também tuas redes conectadas ao futuro, e Osório Design Digital, agência de marketing digital, inbound e publicidade, parceira certificada da Resultados Digitais. E, gente, muito obrigado por estarem colaborando com a gente aqui, muito obrigado aos patrocinadores. Então, chega de papo e vamos de Bruno Mars e muito mais rock por aí. Vamos lá, Roxane. Vamos lá. Bye.
up all night to get some. We're up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. I'm up all night to get some. We're up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. To get lucky. Que coisa boa, hein? Ritmo gostoso. É uma pena que a gente já quase vai se encaminhando pro final, né, Dani? Verdade, que pena. É, mas tem mais tempinho aí, a gente vai curtir mais música. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar qual é a música final, né? Vamos deixar esse suspense, né? Verdade, eu suspense. Gosto de suspense. Gosto. É muito legal, né? Suspense. Então, se você tá gostando até agora, então imagine a última música que a Roxane vai tocar aqui. Gente, vamos lá para mais comentários aqui, olha só. O Alexandre Lopes, parabéns Pampeiro e banda Roxane. A Sônia, mandando coraçõezinhos. A Amanda, parabéns a Pampeiro e a Roxane. Show de bola. João Paulo Ramos, ótimo show. Raquel, show. Luciana Parcianello. E tem até a gente pedindo a Rejane. E o tio, por favor. A Kika Razeira, beleza. O Marcelo aqui adorou a Thrasher, né, do Bruno Mars ali, arrasou. A Deise Marçal, show. Luana Oliveira, baita live, parabéns, Pampeiro, pelos 60 anos de muito sucesso aqui em Santa Maria. E tenho certeza que virão muito mais aí, né? 60 anos da Pampeiro, essa é a live, você pode compartilhar. Você que entrou agora na live, você perdeu muita coisa, mas calma que tem mais a última música aí. E a gente está ao vivo na página do Facebook da Pampeiro. Nós estamos também no canal do YouTube da Pampeiro, então compartilhe aí com muita gente, porque a gente já está chegando no fim, tá? E aí vem uma música muito legal que eu particularmente adoro muito, né? Mas vamos chegando ao fim, né? Que pena. A gente quer agradecer a todos os patrocinadores que você está vendo aí no vídeo, todos os apoiadores, a toda a produção maravilhosa por esse grande showzaço que marca os 60 anos da Pampeiro, concessionária Volkswagen aqui em Santa Maria. Muito legal, muito obrigado para você que ficou até o final agora. Muito obrigado de coração, tá? Espero que a gente consiga se conectar, que a banda Roxane consiga se conectar com a gente lá fora, né? Que a gente possa construir mais amizades em bares, restaurantes, enfim, pubs da cidade, que as coisas possam voltar ao normal o quanto antes, mas com responsabilidade, com, né, certeza, Daiane? Com certeza, a gente vai se cuidar cada vez mais. Esse é o novo normal. Verdade. É o novo normal, a gente vai ter que se acostumar e vida que segue. Né? Vamos ficar em casa, vamos curtir muito a nossa vida com a nossa família, uma baita oportunidade dessa pandemia, apesar de coisas ruins, mas a gente tem que enxergar coisas boas também. É uma oportunidade de você se conectar com a sua família, você se conectar com seus amigos, mesmo de longe, tá? Quer fazer um churrasquinho? Faz um churrasquinho virtual, gente. É ou não é? E que vocês possam ser muito felizes, tá? Então, muito obrigado de coração a todos os patrocinadores, apoiadores, a toda a galera que trabalhou muito desde hoje à tarde, desde o início da tarde, né, gente? O pessoal já estava 1 hora da tarde aqui,
Muito obrigado a Pampeiro, 60 anos que neste mês completa, 60. A Roxane, parabéns demais, Daiane, por todos vocês, sabe? Gratidão demais mesmo, eu curti demais vocês aqui também, estava cantando ali também. E legal, sabe? E chega de papo, vamos lá, porque essa música aqui é para quebrar tudo, gente. É para quebrar tudo, mas calma, né? Não vai quebrar muito aí na sala aí. Mas vamos lá, vamos de... Roxane, que música vem aí, Daiane? Rock and roll all night, tu quis. Mas antes, pessoal, eu gostaria de apresentar para vocês a banda. Aqui eu tenho o Bruno Vaz, no baixo, queridão. Batam palmas e põe as palminhas assim, ó. Ei, palminhas! No teclado, Michel Wagner. Na bateria, Rodrigo Cunha. Dá uma banadinha pro pessoal lá, Rodrigo. E na guitarra, André Eckert. Eu sou Daiane Geniz e essa aqui é a banda Roxane! De perto os modelos incríveis da Volkswagen? A
Aqui na Pampeiro estamos seguindo todas as medidas de segurança e distanciamento. O ambiente, superfícies e os carros do nosso showroom são seguidamente higienizados. O uso da máscara é obrigatório e a nossa equipe está treinada para receber você, nosso cliente, da melhor forma possível. Que tal dar uma passadinha na Pampeiro e conhecer o seu novo Volkswagen? E claro, se você preferir, pode também acessar nossos canais digitais para adquirir o seu Volkswagen. Tudo sem precisar sair de casa, direto do conforto do celular. Acesse nosso site, redes sociais ou WhatsApp. Pampeiro, atendimento completo para você. Juntos, somos 5 estrelas. Temporada de descontos Zeni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Zeni e aproveite. Somente uma empresa completa como a Manutec pode oferecer a segurança para você, sua família e seu patrimônio. Os mais completos sistemas de segurança com alta tecnologia em equipamentos e profissionais atualizados fazem da Manutec uma empresa completa, aliando qualidade ao menor custo em produtos e serviços à indústria da segurança. Manutec, mais do que segurança, tranquilidade para a sua empresa e sua família. Confiança em Imóveis tem nome, Sal Souza Imóveis. Excelência nos serviços de compra, venda e locação. Atendimento personalizado com rapidez, segurança e tecnologia de ponta. Sal Souza Imóveis, solução correta em imóveis. Avato. Há 25 anos, simplificando o dia a dia das pessoas e negócios através da conectividade e serviços de tecnologia. Atuamos com escritórios nas principais regiões do Rio Grande do Sul, possuindo viabilidade em todo o estado. Trabalhamos para moldar o futuro tecnológico e buscamos diariamente inovar e criar valor para nossos clientes, antecipando suas necessidades e expectativas. Garanta segurança e dinamismo ao seu negócio. Conte com quem é especialista em conectividade e soluções de TI. Conheça melhor a Avato sem sair de casa. Visite nosso site avato.com.br ou entre em contato através do 0800-644-0692. Levamos os melhores resultados até você. Temporada de descontos Zeni. Na compra de 2 itens, ganhe 20% de desconto. 3 itens, 40% de desconto. E 4 itens, 60% de desconto. Os descontos são aplicados no item de menor valor. Vá até uma loja Zeni e aproveite!